galera, beleza? Aqui é o João, estamos no primeiro dia do canal e estamos aqui para abrir o total de 10 pacotinhos! Pior, galera, que tem 10 pacotinhos mesmo, eu pensava que ia vir 50 pacotinhos, eu falei, não, eu vim 10, que sacanagem! Eu tô animado à toa, mas tudo bem, 10 pacotinhos é muita coisa, ó, já vamos começar por pedir seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, hein? Vou começar a abrir aqui, né? Rapaziada, meu primeiro pacote, vamos ver que eu vou ganhar aqui, vamos ver. Opa, uma ó, primeira dourada. Eu já vi aqui a primeira dourada, então, ai meu Deus, já ganhei uma primeira, minha segunda dourada. Não, será que eu consigo ganhar uma dourada aqui? Não sei. Deixa eu terminar de aqui, quando terminar de abrir eu mostro. Rapaziada, não vi ainda, vamos ver, ó. Ó, primeiro cara, esse aqui. Vou mostrar bem aqui, esse cara aqui. Segundo é da... Será como eu acho que é da Inglaterra. Esse aqui, ó. Esse pai daqui. Esse aqui. O de Maria. Ah, ganhei o de Maria. Ó, esse Maria aqui também. E o de Maria. E como dourado, né? Ó. Pra vocês verem, ó. Dourada. Segunda dourada, hein, clã. O primeiro ponto na posse pacote. Agora vamos pro próximo. De novo. Cara, será que vai vir só dourado no pacotinho? Será que vai vir só dourado? Não é possível. Vamos de novo. De novo. Pô, você já viu como deu uma extra stick aqui? Esse pacotinho? Mano, se eu ganhar. Não vi ainda, já abri, já vamos ver. Ó, mais uma dourada. E repetir, tá? Também tem que pegar aqui. É repetida. Eu tenho uma também igualzinho. Tem que achar ela. Acho que tá lá no quarto da minha mãe. Depois eu mostro a repetida. Acho que é da Espanha, né? Não? Espanha. A próxima. Qual é o nome desse maluco aqui? Sei lá o nome desse maluco. Vou mostrar tudo direitinho no final. Ó. Sérgio é esse cara aqui. Vocês conhecem tudo isso aqui que eu tô abrindo? É, comenta aí, né? Que eu não sei o nome de quase nenhum. Deixa eu ver se eu acho. Ó. Olha quem veio, rapaziada. Van Dijk, cara! Eu sou fã do Van Dijk. Você não é fã do Van Dijk, você é muito pinchuí. Tô zoando. E bom, foi assim, né? Meu segundo pacotinho. Tudo de bom. Agora no próximo. Vambora. Ih, rapaz, acho que não vem dourado não, hein? E eu acho. Messi. Acho que é o Messi. De novo. Não é o Messi, não. É. Que eu tiquei o pacotinho. Falei que só vai vir. Só vai vir. Ó, Federico Valverde. Ó, ganhou o Valverde, pô. Valverde. É. Joguei o pacotinho. Falei que só ia vir dourado. Não veio, não. Ó. Vou mostrar aqui, ó. Ih. Eu acho que já tem isso aí, já, né? Não tenho, não. Meu nome é esse cara aqui, ó. Cara aqui. Por enquanto a coisa tá bom, por enquanto. E esse aqui também. Ó. Ó, Federico Valverde. Ah, se eu mostrar a minha figurinha duas vezes, você fala nos comentários, né? Fala nos comentários. Esse maluco aqui. E esse aqui, Lindóvski de Portugal. Deixa eu ver. Portugal que tem 67 na foto. Que beleza. Vou ter tudo separado aqui no lado já. Separado. E vamos pro próximo já. Vamos pro próximo. Porque nós aqui nós vamos acelerar aqui nós. Deixa eu me tirar pra um pacotinho. Tá aqui muito lerdo. Nem ferrando. Clã, eu ganhei o irmão do Hazard, né? Eu acho que é o Thorgan Hazard, eu acho que esse é o nome dele, eu acho. Thorgan Hazard. Não, na verdade não, tá o irmão dele. Esse cara aqui também, ó. Esse aqui. Rubem Neves. Ih, já tem Rubem Neves. Esse aqui também, ó. Esse aqui também. E pra finalizar, esse aqui também. Vamos pro próximo, nós temos outro pacotinho aqui. Depois a gente conta.
Vambora. Nossa, eu já fico ali dando uma dourada aqui, ó. E fica assim, eu fico chorar aqui, mano. Ó, se Deus quiser, eu não vi. Eu juro que eu não vi. Tem que aparecer aqui atrás o número. Ih, eu tô com um monte de repita já, hein. Ah, uma girada já. Opa! Opa! Orcão, só uma pergunta. Isso aqui é a meia, é tipo uma dourada? Ou é tipo aquela, tipo, é... Cadê? Essa daqui, ó. Tipo essa daqui, ó. Mas a borda é diferente. Então isso aqui deve ser dourada, pô. Tipo, se for dourada aí, comenta aí pra me avisar, porque eu não sei muito treco de pacote, não. Agora eu vou mostrar, ó. Veio essa daqui. Essa daqui. Esse cara aqui. E esse tal aqui, bem top. Esse tal aqui. E esse maluco aqui, ó. E jurava que eu tinha, mas não tenho, não. Ó. Estamos bastante, ó. Já estamos bem. Olha, dois pacotes. Quatro pacotinhos, clã. Seja que Deus quiser. Eu vou dar toda essa coisa ali. Esse pacotinho. Ai, eu tô com medo, clã. Acho que são essas duas mesmo. Acho que se eu não tivesse zoado aquele pacotinho, já vou que já o controle já. Eba. Vou mostrar um aqui já. Ó, esse aqui. Eu já vou assim, não. Ó. Os que veio, ó. Uruguai, TCG. Ó. Vamos torcer pra uma dourada, pelo menos. Ó. Os 13 primeiro. Maluco aqui. E o onde? Os caras aqui da. Sei lá, não vai ser a Austrália esse país. Noia? Noia! Conseguiu Noia! Isso aqui? Araújo! Araújo! Deu um Araújo! Araújo! Agora, esse pacotinho vai ser da sorte! Se Deus quiser! Não, vou subir lá de cá! Nossa, muito lerda abrir pacotinho, mano. Eu tô vendo. Sei lá, se a gente quiser aqui, traga mais uma dourada. Eu sei que uma daqui já é da Tunísia, que é essa daqui, ó. Já não, eu tenho ele já, acho que eu tenho, não tem? Vê, clã, vê se eu tenho que eu vou gravar o vídeo. Eu vou editar pra ver se eu já tenho isso aqui. Ah, e também comenta quantas repetidas. Eu tenho e também quantas figurinhas eu tirei também. Quantas figurinhas que nesses pacotinhos. Ó, mas isso aqui, que esse coisa aqui. Clã, tu tem que unir mal, mano. Se não vir nenhuma brasileira, pode ver que eu vou chorar muito. Tô muito triste. É, isso aqui. Ah, já mostrei aqui. Esse cara aqui. Esse cara aqui. Ó, tá. Três pacotinhos. Opa, ó, ó. Opa. Ai, ai, ó, Rodrigo, ó, Rodrigo. Ó, ó. O Rodrigo tá pedindo seu like, o Rodrigo. Pô, clã, não vai vir nenhuma do Brasil, não, mano. Não é possível. Clã, acho que vai. Tá vindo um monte de repetida. Ó. Não é possível vir desse cara, não é possível. Eu tenho esse maluco, não tem? Tenho não, só parece que o cara tá sorrindo também. Lacrado! Ops. Não é possível que não leve nenhuma brasileira. E novo José Fonte, eu quero José Fonte de novo! Eu acho que eu já colei o José Fonte já. Eu acho que eu já tenho o José Fonte. José Fonte.
Mais uma deitada, né? Que eu já percebi. E é do. Da Holanda. Nossa. Nossa senhora. Esse aqui, pô. Da Holanda. É o último? Não diga isso não, Dona Yei. Rapaziada, é o último pacotinho. Seja Deus. Jesus, Deus, tem que dar todas as mãos. E vocês também tem que me dar sorte. Comenta aí, rapaziada. Comenta aí uma brasileira aí. Se quiser duas brasileiras, sei lá quantas brasileiras. Eu tô com medo, eu acho que não. Quero ganhar esse sticker. Eu não vou olhar porque tem como ver um tempo de bra atrás. Vamos ver. É. Não ganhamos no meu Brasil. Mas dá, mas dá. Então, galera, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E vou ver se meu pai pode comprar mais figurinha pra mim. Se a gente vai demorar, acho que 44, mas tudo bem. Então, galera, valeu e fui.